Léo San Jorge pergunta, pergunta se ele, ele pegou alguma mina no Are You The One? <laughs> Isso aí tem, Não, ele já falou que não comeu ninguém. Onde se ganha o pão não se come a carne. Não, não que um pãozinho com carne não seja bom, mas <laughs> onde se ganha o pão não se come a carne. Falando em transar, Alex Lula81 pergunta. Mulher gosta não, de. Não sei o é, MSN do cara que, que é? Alex Lola 81, rei é. delas. O, cara... o mais triste é saber que ele é 81, porque tinham 80 Alex Loulas antes. Ou dele. ele nasceu em 81. É verdade, você é muito mais é, Vamos do pensar que eu, nisso, né? Nisso aí. Vamos... Ou a é casa verdade? dele é número 81, sei lá, qualquer saber, coisa. é, tá. Mulher gosta de dinheiro ou gosta de sexo? Mulher gosta de respeito, velho. Acho que o ser humano gosta de <laughs> olha respeito. Olha aí, olha aí, vamos fazer esse corte e botar no TikTok que isso <laughs> vai bombar. Não, é verdade, é, velho. Concordo. Acho que o ser humano. Eu escolhi muito. as perguntas e eu escolhi essa pergunta. Puta pergunta bosta, A gente falou muito de, de dinheiro, né? Das coisas, dos bens, e, Rafa, acho que é muito louco é, a, a hipocrisia do ser humano. Falar que não gosta de dinheiro, eu acho que é muita hipocrisia, saca? O cara não gosta de dinheiro, então tá, experimenta passar perrengue, mano tá ligado Vou é, fazer uma... mulher gosta de dinheiro assim como homem gosta de dinheiro mulher gosta de sexo assim como homem gosta de sexo e acho que tá tudo ok eu acho que a base para que as coisas comecem a funcionar Num ritmo maneiro para as pessoas é só se respeitar tá ligado não seja cuzão com ninguém respeita hum. o outro e acho que se a mulher gostar de dinheiro e você tiver para oferecer também tá genuíno claro. ali e vice-versa entendeu tá tudo bem desde que o contrato desde que desde que é o combinado não sai caro mano entendeu